Peluang kali ini untuk antara silang ini. Santa Duka menjadi lakukan dan sekali lagi. Yang melakukan benteng. Jackson. Dan Jackson lepaskan lepasan dapat ditampan di situ. Oh, selang. Lebih banyak memihak Selangor saya kira. Satu tandukan baik. Di bahagian belakang. Yang pendek. Satu. Sentuhan. Oh, jaringan. Terus saja dihas. Jackson. Itu dia gol. Jackson. Buat hantaran mencari rakan. Wellington pede o cruzamento, tem cruzamento para o Wellington Paulista, passou por ele. Sobra na entrada da grande área, Felipe bateu, defendeu Hugo Souza. Carlinhos dá uma olhada, procura ali o Hugo Souza. Partiu Carlinhos, deixou a cobrança. Sai a cobrança no canto, Hugo faz a defesa. No Juninho, partiu para mais uma cobrança, de novo fechada, Fernandesa. Juninho, homem da bola parada, vem bola na área, vem toca de cabeça, a bola saiu. O Carlinhos está por ali também, o Carlinhos passou pela bola. Vai o Jackson, bateu direto e a bola passa. Autorizado para a bola, o Jackson. Jackson vem de pé direito, Tadeu! Escanteio para a cobrança, Juninho. Pé direito trabalha do Juninho, vem bola viajando, vem de cabeça, a bola sai. Conoce o gol. Jackson ou Shailon, Jackson al arco, a pelota deu no palo. Vamos para a cobrança da falta, Guilherme para bater um pouco mais fechado, o Arthur, a bola abrindo, saindo, pegou o Ronaldo. Passa para Arthur, chute de perna esquerda, olha a sobra. Tá na rede.